E bagunceiros, hoje eu estou aqui para mostrar como... Eu e sua prima. Eu e minha prima estamos aqui para mostrar como se vence na corrida de ouro, né? O jeito mais simples e mais fácil de todos, né? É, nós vamos dar algumas dicas. Tô voltando aqui pra... Cheguei. Então, olha, vou começar a jogar pra vocês verem. Olha, vocês podem começar só pegando as setinhas verdes, porque faz você ficar mais rápido e pegar esses negocinhos azuis. Pra vocês vencerem. Enquanto nenhum dos dois carinha tivesse ultrapassado e tiver aquela bolinha aqui azul, eu vou mostrar quando estiver pronto. Vocês usem quando ele estiver te ultrapassado, tipo agora, eles me ultrapassaram, só que eu ainda não tenho a bolinha azul. Botei agora, pronto. Só quando eles estiverem te ultrapassando, né? Ó, e já vai deixando seus likes. Se inscrevendo aqui no canal se você ainda não ativando o sininho de notificação. E lembrando que eu só posto vídeo fim de semana. Isso mesmo, gente. E também, vocês vão lá no Facebook da Tatá, que vai estar passando aí na tela. Mentira, não vai passar aqui na tela. Continuando, gente. Eu vou colocar, só porque estão na minha cola, tá? Mas se eles não tiverem te ultrapassado ainda e você tiver essa bolinha azul, guarda ela de aceleração. Pro momento que você mais precisar, beleza? Eu ainda tô em primeiro lugar. E se vocês querem uma nova série, além da dupla, coloquem aqui embaixo nos comentários. Ou as primas, né? Ai, gente, usei de novo. Continua as primas. Uhul! Cheguei em primeira! Viu, Minhas gente? dicas foram boas até pra mim. Eu nunca usei essas dicas. Então, gente, eu sempre uso essas dicas. Sempre. Ó, ganhei 300 moedas. Os 2 me ultrapassaram, então eu tô vindo aqui e usando a bolinha. Só que agora eu tô em terceiro e eu tô sem a bolinha. Vamos começar de novo. Só que dessa vez eu não vou falar mais dicas para vocês verem, né? Vocês só vão ver ela aí. Ai, ele me ultrapassou! Eles me ultrapassaram! Ai, meu Deus. Eu ainda bati. Vai, Tatá. Gente, ela sempre se irrita quando alguém fica falando dela. É só pra ir saber. Mas Joãozinho, por favor. Tchau. Tchau, vou embora pra sempre. Tchau, sai da minha orelha de novo. Vou perder por causa de você. Viu, gente, como ela fica irritada. Não, esse não foi irritação. Se vocês querem... Já tá com 3 minutos esse vídeo. Se vocês quiserem que eu faça irritando a Tatá, ou a Tatá me irrite o dia inteiro, deixe muitos likes nesse vídeo, gente. A meta de likes pra esse vídeo é de 5 likes ou só. Uns 10, né? Vamos apimentar. 6. Vamos apimentar um pouco. Isso. 7. Não, 6 é melhor, né? Né, bagunceiros? Se bater essa meta, eu vou irritar você por um dia. Eu? Não. Sim. Não. Gente, a meta vai ser de 10 likes, então. Não. 6, já prometeu. Prometi não. Ah, tá, prometi. Gente, eu prometi então tá, não. 10 likes. 10 likes. 6 bateu, eu te irrito por um dia. Tá bom. Gente, então, batam o essa vídeo meta. foi esse. Se você gostou, deixa o like, se inscreve aqui no canal. Porque se você não tiver inscrito, você não é um bagunceiro. bagunceirozinho.
Gente, isso é só uma brincadeira. Mesmo se vocês não forem bagunceiros, vocês podem... No caso, a gente é. Se inscrever. Se inscrever aqui no canal. Então, tchau, tchau. Tchau, pessoal. E aí?